Ei, o Belder escondeu. Ei! O Belder escondeu. Ei! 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 Alô! Ei! Belder escondeu. Ei! Luca manda não isso, amiga. Que Belder escondeu. Não é low man, não é low man. O Belder não vai para onde tu és. O Belder escondeu. Ei! Ei! Amma! Ei! Alô, mano. Sai lá, mano. Eu sou o Belder. E o Belder, o Belder escondeu. O Belder escondeu. Ei, eu posso ficar lá, mano. O que está dando no tiro, mano? Luco, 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 luco. O Belder escondeu. O Belder escondeu. O Belder escondeu. Olha, irmão, vamos. O Belder escondeu. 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 De que é, mano? Ao alô, mano. Tá, me dá sabe, sabe até aqui? Até com a San Focosmi. Ei, ei, blacha boy, look, we are okay, de mato. If I'm a fool, top, then you are sad about the tape. Is that Salama Cadona? No, but I want to take one of the straps, Sani. I'm a little bit of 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 a little Ma fazer tapa chama ma ma. Só lá na descolto tá. Onde ela magoa bacasse, ma low ma bay. De hare gua bacasse. Tek strap sani jo. Ma fazer tapa chama ma ma. Dali pali ki. Ma low ma bay. Ma ine bahanda de so ye jafe. Ama pete ja no. Anoi balu ye pe. Ma wa low ma. Yo hulu mi lo bali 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 mi. Tá um balim da balimi. Desculpa. Tem desculpa do eu. Não consegue dizer nem belo desculpa. Ai, a boi de. E fa, e fu fenele bi wa fe.